expulso de casa de novo. E agora eu tô pra adoção. Boa sorte encontrando sua nova casa, filho. Eu não queria na sua pele. Tchau. Não foi, mamãe. E agora eu tô aqui esperando pra ser adotado. Quem será que em sã consciência adotaria o Problems, hein? O que é aquilo? Será que aquele computador pode me levar pra algum lugar pra ser adotado? Isso aqui me parece meio estranho. Ah, o quê? Que é isso? Socorro, socorro. Sem saber, eu tinha sido sugado pro meu novo lar, meus novos pais. Onde eu tô, mano? Que loucura é essa? Eu entrei naquele computador? Hã? Bem-vindo ao seu novo lar, garoto. Que? Que é você? Aceita um bolinho de festa? Hã? Bolinho? Tem razão, depois você come. Primeiro, você deve visitar a estrutura do seu novo lar. O Circo Digital. Peraí, então quer dizer que eu entrei no computador e fui adotado por um Circo Digital? Resposta correta. E agora eu vou te apresentar aos seus novos amigos. Esse aqui é o Jax. Peraí, Caim, você adotou outro otário pra ficar com a gente? Notícia maravilhosa. Prazer, Jax. Você sabe se tem alguma maneira de eu... Vamos para o próximo. Esse aqui é o Kinger. Toma cuidado que ele é meio lelé das ideias, hein? Oi, prazer, Kingo. Boa tentativa, Zubo. Mas eu não caio nessa de novo. Enfim, vamos para o próximo. Oi, muito prazer. Eu, a Agatha, eu sei que você deve estar meio assustado com tudo isso, mas fica tranquilo e com calma, a gente te explica, tá bom? Tá bom, só queria saber se... Próximo! Essa aqui é a Gengo. Ei, minha mãe quer a quebradinha do ovo. Cruzes, mas isso é um problemão. Eu sei, sabe como eu posso? Eu tô sem tempo agora, menina, depois. Vamos pro próximo. Mas espera, Essa aqui é a Zubo. Ela é um amor de pessoa que só vendo. Olha, eu não tô nem aí pra sua opinião, Caim. Ah, Zubo, adoro suas piadas. Prazer, Zobo. Olha, amigo, talvez ainda dê tempo de você fugir daqui. Como é? Vamos para o próximo. E por fim, a última a chegar, a Bomini. O quê? Tem um novo personagem. Não é exatamente um novo personagem. Eu diria que é um novo filho. Entendeu? Que eu te adotei, entendeu? Eu não entendi. Você não entende nenhuma das minhas piadas. Mas não tem problema, eu vou explicar tudinho. Pode ficar tranquilo. O Kai, então, me explicou tudo. Eu tinha se adotado, mesmo que sem consentimento pro mundo do circo digital. E aparentemente, eu não tinha muita escolha nem saída. Mas obviamente, eu não gostei nada disso. Afinal de contas, eu não quero ficar no mundo maluco. Não posso sair. Olha, isso tudo pode ser um engano, mas eu não queria ter sido adotado. Não aqui, pelo menos. Espera, eu já entendi tudo. Entendeu? Você está triste porque você está muito sozinho. Não é isso? Bom, eu estou muito comovido com a sua situação. Por isso, eu vou adotar um amiguinho pra te fazer companhia. Amiguinho? Como você prefere? Um amigo divertido, esquentadinho, pamonha ou talvez amaldiçoado e sem alma, como o último. O último? Tem razão, eu já volto. Ele sumiu, mas que loucura é essa, mano? E quem será que ele vai trazer a final, hein? Uhul! Já voltei, menino. E aqui está seu novo amiguinho. Hã? Quê? Onde é que eu tô? Mel? Problems! Ah, meu Deus, vocês já terminaram amigos. Ah, eu não aguento assim, é muita emoção. Mas que loucura é essa, cara? Olha, Mel, acho que já entendi o que tá rolando aqui. Então eu expliquei tudo pro Mel. Disse a ele que nós dois havíamos sido adotados por esse circo maluco digital. E até aquele momento, a gente não tinha ideia de como sair ou o que fazer. Até que... Ei, pessoal, eu percebi que vocês estão bastante confusos. Mas eu já adianto que vocês devem se preparar para uma competição. Competição? Vai acontecer uma competição aqui do circo, onde o vencedor vai poder fazer o pedido que quiser. Tipo um desejo mágico? Então, é isso mesmo. Pelo que a gente entendeu, sai daqui, vai ser uma opção de desejo. Então quem vencer vai poder ir embora. Caraca, esse deve ser nossa única chance de escapar. Mas só um vai vencer? Exatamente. Então, Mel, acho que só eu ou você vamos conseguir sair daqui. Então sai da frente. Hã? Que isso, Mel? Já entendi. E aqui vai ser cada um por si, então eu vou me preparar pra competição sozinho. Ei, Mel? Não acredito que você vai fazer isso, cara. A gente podia tentar sair daqui juntos. Tô nem aí. Uau, adorei o jeito desse carinho aí. Então eu descobri que a dinâmica seria o seguinte. Teriam disputado 4 desafios dentro do circo digital. A princípio, quem vai disputar são os adotados. Então os personagens estão de fora. Eles vão apenas ajudar nos desafios. Sendo assim, eu e Mel estávamos confirmados na disputa. E bem, eu não sei se tinha mais alguém que ia participar. A gente só ia descobrir na hora. Senhoras e senhores, chegou a hora da amostra do puro suco de entretenimento digital. Vamos para as Olimpíadas do Ken. Já disse e repito. Esse nome é muito ruim. Não tem problema, Jax. A gente escolhe outro. Vota, sei lá. Turnê da loucura. Excelente ideia, Jax. Incrível. Sempre conto com você, meu rapaz. Não, eu só... tava zoando. A partir de agora, o nome é Torneio da Loucura. E teremos três participantes.
participantes por aqui. Espera, três? Quem será o outro? O primeiro é o competidor Azulciano, pesando 70 megabytes e com um sorriso no rosto. Com vocês, Problems! É, de verdade, gente, esse anúncio todo aqui é realmente necessário. E pesando 86 megabytes, pele amarelada e óculos na testa, com vocês, Mel! É isso aí, eu sou o Mel, e eu vou ganhar isso, custe o que custar. E agora, eu estou anunciando o nosso último competidor. Pesando 84 megabytes, ele é destemido, corajoso, topa qualquer coisa. Com vocês, Zoom Astronauta! Dá um zoom aí. Opa, cheguei. O quê, Zoom? Você também veio? Como? Cheguei. Gente, eu tinha sido expulso de casa, tava pra adoção, eu vi um computador esquisito e entrei. É simples assim. É, eu sinto que já vi essa história antes. Enfim, vocês três irão passar por quatro desafios fantásticos. Aquele que ir melhor até o final, vem sim. O nosso primeiro desafio seria no porão. Pra quem não sabe, o porão é uma espécie de prisão dentro do circo digital. Lá vivem os monstros de antigos personagens que enlouqueceram. Ou seja, basicamente é o lugar mais perigoso de todo o circo. Os três serão jogados dentro do porão. E vocês terão que encontrar lá dentro um cookie. O primeiro que trazer esse cookie pra mim é o grande vencedor, Mahoy! Eu vou pegar esse cookie primeiro, custe o que custar. Probs, desde quando o Mel tá esquisitão desse jeito, hein? Nem me fala, Zoom Astronauta. Atenção, 3, 2, 1, e os jogos comecem! Então a primeira rodada começou, eu, Zoom e Mel já caímos dentro do porão. E lá dentro, cada um foi pelo seu caminho, todo mundo procurando pela mesma coisa. E o que a gente não sabia é que aquele porão, apesar de ser muito escuro, guardava muitos segredos estranhos. Estruturas que a gente mal tinha visto por conta da baixa luminosidade. Tá, mano, por enquanto aqui tá tudo tranquilo. Eu só espero que eu não encontre nenhum daqueles monstros assustadores. Aí sim vai ferrar de vez. Beleza, minha estratégia vai ser muito simples. Eu vou ir andando de mansinho por aqui até que eu encontre alguma coisa. Eu não posso fazer barulho nenhum, rapaz, porque tem monstros terríveis por aqui. Tá indo devagarzinho, eu vou ir correndo pra encontrar. Tenho certeza que ele vai estar por aqui. Quase lá, quase certeza. Ué, mano, que isso? É um labirinto? Tá, isso aqui não é normal. Provavelmente deve ter algo aí dentro. O Kai não colocaria algo aqui sem motivo nenhum, né? Ai, ai, eu adoro colocar estruturas em lugares sem motivo nenhum. Tá, mano, já entrei aqui no labirinto. A gente sabe como o labirinto funciona, né? Vamos ir andando por aqui até a gente encontrar alguma coisa. Tenho o pressentimento de que eu tô chegando perto de alguma coisa interessante. Beleza. Até agora eu não encontrei absolutamente nada. Eu tô muito preocupado, pra ser sincero. Mas siga em frente. Espera um pouco. Aquilo é um cookie? Opa, eu achei um cookie, rapaz. Agora que eu vou dar um zoom nele aqui. Ah, pera, que o cookie saiu correndo? Quê? Que loucura é essa, rapaz? Opa, galera, volta aqui. Você vai me dar a vitória, não adianta correr, não. Volta aqui. Ué, que barulho é esse? Será que é porque eu tô chegando perto do cookie? Meu Deus do céu, se acalma, amiguinho, se acalma, é. Ah, cara, eu vou ter que correr. Ah, mano, acho que eu finalmente tô chegando e... Tá, eu encontrei um baú aqui, cara. Espero de verdade que isso não seja um baú de armadilha. Vamos abrir... Isso! É o cookie, mano, eu encontrei, perfeito. Tá, mas eu ainda não venci. Eu preciso entregar esse cookie pro Caim. Só dessa maneira eu venço o desafio, mano. Então bora sair desse labirinto antes que algo ruim aconteça. Ah, socorro! Esse é o espetáculo da turma do Problems. E as vagas do show já estão lotando. Então não perca a sua chance e compre seu ingresso agora. É, que barulho foi esse, hein? Eita, mano. Eu segui pelo labirinto fazendo caminho de volta, mas é óbvio que alguma coisa iria estar errado, né? Tá, se eu não me engano, é por aqui, é só virar à esquerda. E agora... Ué, o que você tá fazendo aqui? Problems, se eu fosse você, eu corria. Misericórdia. Mas espera, o cookie. Eu derrubei o cookie. Eu peguei, boa. Agora eu vou vencer o desafio. Vamos que vamos. Não, espera aí, Mel. Volta aqui. Você não pode fazer isso. Você tá maluco? Ah, não. O monstro não me deixa chegar perto do meu. Ah, cara, não acredito. Eu preciso correr agora. Droga, você me paga, Mel. Com isso, o Mel conseguiu sair do labirinto e entregar o cookie primeiro que eu e o Zoom. Toma, Caim. Tá aqui. Esplêndido, amigo. Esplêndido. Venham pra cá os outros. Hã? O quê? Onde eu tô? Ah, cara, eu tava quase conseguindo capturar o cookie, rapaz. Senhor Zoom, sinto lhe informar que você está sendo vítima de uma alucinação digital. Não. Eu tenho certeza que era. Alucinações digitais. Enfim, com isso o Mel venceu o primeiro desafio. Parabéns. Isso. Eu falei que vocês iam ver, Problems. Agora eu tô na frente. Putz, Mel, não sabia que você era capaz de fazer algo assim. Mas tudo bem, eu não vou mais pegar leve com você na próxima. Chegou a hora do segundo desafio. Sejam bem-vindos ao cenário do próximo. O vácuo. Mas peraí, aqui no vácuo não tem nada. Como vai ter desafio?
desafio. Agora tem! A partir de agora, esse é o novo lar de vocês. Pelo menos durante o desafio. Espera, isso vai ser tipo o desafio de um bloco, porém individual? Resposta corretíssima, senhor Melado. O último a ficar de pé e não ser derrubado do seu bloco vence. Boa sorte! Fui! Uhul. Tá, mano, eu já tô no meu bloco, mas ainda não entendi direito. Por que se eu quebrar esse bloco aqui não vai me dar nada? Só vai me fazer cair. Então como a gente consegue itens por aqui? Aê, eu esqueci de avisar como vocês conseguem itens por aqui. Ai, ai, às vezes eu esqueço que eu não tenho cérebro. A cada 10 minutos, um baú vai spawnar do lado do bloco de vocês. Dessa maneira, vocês ganham itens totalmente aleatórios. Adeus! Misericórdia, essa dentadura é muito quieta. Eu não gostei dela, não. Tanto faz, pelo menos agora eu já entendi o jogo. É melhor a gente ficar de olho bem aberto no Mel, porque ele tá irreconhecível, mano. Eu apenas quero sobreviver e escapar, problema só isso não me enche. Aliás, eu já tô ficando com fome. Ele não disse se nesses baús vão vir comida. Voltei de novo, porque eu esqueci de avisar que os baús também vão vir comida. Sejam boas ou muito ruins. Enfim, é isso. Tchau. Ah, mas será que agora acaba? Voltei de novo, eu esqueci de dar boa sorte a vocês, então boa sorte. Ué, mas você já tinha dito. Agora sim, tchau. No começo do desafio não tinha muito o que fazer. A gente não tinha nenhum item, estávamos longe demais um do outro pra poder fazer qualquer coisa. Então a gente esperou durante 10 minutos, até que spawnou o primeiro baú. Isso, mano, finalmente! Ah, mano, vamos ver aqui. Tenho 12 tábuas de madeira. Ok, isso é bom. Um isqueiro, assim eu consigo fazer fogo, né? Pode ser útil. E é uma batata envenenada? Isso aqui que é a tal comida que o Caim disse que iríamos ter? Eu avisei que podia ser comidas boas e ruins. Agora, se me der licença, agora eu vou terminar de comer minha pizza de pimentão feita pela mamãe. Tchauzinho! Bem, Providence, parece que você não deu sorte, mas eu estou aqui desfrutando de uma deliciosa torta de abóbora, além de ter ganhado blocos de terra para aprimorar o meu bloco. Pra informação de vocês, eu ganhei 20 blocos de pedra e maçã dourada ainda. Quê? Você ganhou isso já no primeiro baú, meu? Impossível! Como assim, mano? Me aguarde, Providence, me aguarde. Mas vem ignorando. Eu comecei a tentar trabalhar e fazer o melhor que eu podia com os materiais que eu tinha. Eu primeiro peguei as madeiras e comecei a fazer algumas ferramentas. Aquelas 12 madeiras já eram suficientes pra eu fazer uma picareta, um machado e uma espada de madeira. Aqui eu já tava protegido caso alguém tentasse invadir minha base. Ok, já vai dar 10 minutos de novo, mano. O que será que vem por aí? Ah, mano, espero que tenha vindo coisas melhores dessa vez. Ufa, cara, parece que melhorou. Agora eu consegui 20 pedras, 2 flechas, 3 madeiras brutas e 2 maçãs. Com isso, eu já consigo aprimorar os equipamentos e talvez ainda sobre alguns blocos pra poder construir. Mas claro que com os baús que foram chegando, meus oponentes também ficaram fortes. O meu já tinha uma espécie de casa construída no bloco dele, antes de conseguir se proteger de qualquer flecha. Já o Zoom fez uma espécie de pequeno muro que cercava todo o seu bloco, assim também ficando protegido de qualquer flecha ou ataque. Já que na minha base, minha estrutura ficou assim. Ela tem esses muros que me protegem de qualquer ataque. Uma mini ponte que me levava até uma pequena plantação, onde eu tô tentando pegar mais comidas que já não me deram muito. O que me deixa meio preocupado, mano, é que eu não sei quais são as ferramentas que eles têm. Eles ficaram caladinhos quando os baús chegaram e não me contaram, isso é um problema. Oh, alguém tentou me acertar? Ai, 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 cara, mano, de onde tá vindo isso? Agora você não escapa, Problems, vem cá, vem, vem. Que? Não, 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 sai de mim, Mel. Calma, calma, vamos conversar. Conversar nada. Ai, ai, não. Meu Deus, quase que eu caí, mano. Eu avisei, pessoal. Isso é puro entretenimento. Esse é um método um pouco estranho, Caim. Sério que você tá reclamando? Eu gostei bastante. Gente, ele para de estar brigando. Essa é a graça. Beleza então, Mel, se você quer lutar, vamos lutar. Eu tomei coragem, peguei minha espada e comecei a confrontar o Mel no meio da ilha. Porém, eu não tava com desfecho daquilo. Eu vou eliminar tudo agora mesmo, Problems. Não tem como perder esse Não, não, não. A gente tá caindo, misericórdia. Com a queda do Mel e do Problems, o vencedor dessa rodada é Zoom Astronauta. Zoom, zoom, zoom. Uhul, explosões. Hã? O que houve, gente? Eu tava cuidando das minhas plantinhas de boa lá na minha ilha e... Peraí, eu ganhei? Sim, você ganhou. Opa! Então os capitães progresso ficaram se matando enquanto os astronautas levavam a vitória. Perceba. Ah, cara, com isso você tem uma vitória e o Mel também tem uma. Eu não tenho nada. Desse jeito eu não vou conseguir sair daqui nunca. Não se desanime, menino. Ainda temos 2 desafios para serem feitos. E você vai ter que vencer os 2, hein? E cá estamos para o 3º desafio. Estão vendo aquela ponta de vidro? Vocês terão que atravessar até o outro lado. Porém, cuidado. Muitas plataformas se quebram só se você pisar nelas. Então vão com sabedoria. Pera aí. Hã? Ô, rapaz, eu já vi esse desafio antes. Isso aí é de uma série, não é? Que isso, rapaz? Acabou a criatividade dos desafios aí? Cadê o inesgotável circo digital?
Ah, meu menino, se você soubesse de quem é a culpa disso, ficaria enojado. Que comece o desafio! Certo, a gente já sabe como funciona isso, né, galera? Alguns desses vidros quebram. Então é puramente um jogo de sorte. Quem vai primeiro? O quê? Não olha pra mim, não. Tão doidos? Eu também não vou. Ué, muito menos eu. Bom, parece que estamos com dificuldades pra iniciar o jogo. Mas tudo bem, que comecem as eleições. Viva a democracia! Como assim? Como vocês não decidiram nada, nesse momento os personagens do Circo Digital estão votando em quem deve começar o jogo. Eu já dei meu voto. Eu também. A gente vai mesmo votar nisso aqui? Tudo bem. Os nossos eleitores já deram seus votos e... E o primeiro a jogar vai ser... Problems! Eu? Hã? O quê? Peraí, isso não é justo. Quem começa jogando tem uma desvantagem imensa. Você ouviu ele, Problems, vai logo. Você não era o grande jogador, o player azul? Agora eu quero ver se você vai ter essa coragem toda. Vai, vai. Tá bom, eu não tenho outra escolha mesmo, então bora lá. Certo, minha intuição tá dizendo que provavelmente é o bloco da direita. Então vamos lá, eu tenho fé, mano. 3, 2, 1 e... Isso! Eu consegui! Ufa! Foi sorte, mas tudo bem. Quanto mais plataformas ele conseguir, melhor vai ser pra mim. Ah, agora é de pular pra segunda plataforma. Eu tenho a impressão que agora é na esquerda, mano. E perfeito, era na esquerda mesmo. Consegui, mano, isso, boa! Nesse jogo havia 15 plataformas. E com o passar do tempo, eu fui pulando e pulando e pulando e pulando. Até que chegou o momento onde eu já sabia onde tava a plataforma de número 13. Mano, eu não acredito, eu já tô na 13, mano. Eu não errei nenhuma. Eu não sabia que isso era estatisticamente possível. Falta só duas. Respira, eu vou conseguir. Eu sei que eu vou. Consegui! Meu Deus, isso é muito improvável, rapaz. Improvável? Isso é impossível, não tem como ser real. Ele não pode vencer desse jeito, eu não aceito. Vamos lá, mano, chegou a hora da última plataforma. Depois de tudo que eu fiz até aqui, essa é a mais importante da minha vida. Minha intuição toda tá dizendo que é por aí, pra direita. Chegou a hora. 3, 2, 1 e pula. Deu certo. A vitória é minha, mano. Meu Deus, eu consegui mesmo. Não, não, não aceito. Caim, cadê o Caim? Me chamou, senhor Mel. Isso aqui é um absurdo. Ele conseguiu acertar 15 plataformas seguidas. Isso é praticamente impossível. Eu exijo que essa partida seja revisada e cancelada agora. Revisada? Pera aí, deixa eu dar uma olhadinha aqui. Ah, é verdade! Hã? Quê? Quando começou a partida, esqueci de ligar a gravidade dos vidros, rapaz. Então meio que nenhum quebrava, né? Eu disse, eu sabia. Eu exijo que a partida recomece de novo. Não, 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 não. Uma partida jogada é uma partida jogada. Vamos para o próximo desafio. E parabéns pela vitória, Problems. Ah, você me paga, Problems. Você vai ver, no último desafio eu não vou deixar isso barato. Não vou. Mano, o Mel tá cheio de raiva. Eu preciso ficar de olho nele, mano. Esse último desafio vai ser muito decisivo. Sejam muito bem-vindos ao cenário do desafio final. Vocês estão em uma sala aparentemente normal, mas algo nela é diferente. É, e o quê? Eu não posso contar. O desafio é muito simples. O último a sair dessa sala é o grande vencedor. Deixa eu ver se eu entendi. É só ficar nessa sala? Só isso? O último a sair vence? Exatamente! Tchau. É, então tá, né? Melhor ficar numa sala dessa do que ficar fazendo o desafio contra o Mel. Hã? Mas o que foi isso? Parece ter sido uma risada, né? Uma risada bem feia, né? Acho que loucura é essa, mano? Que batência é final? Querido, cheguei. É, Jackson, acho que loucura é essa final, hein? Vocês ainda não entenderam? Isso aqui é um quarto alternativo. Onde se você falar qualquer coisa engraçada, tipo, problemas caindo, acontece isso. É a sala mais irritante que você pode imaginar. Vocês não vão durar nem 10 minutos aqui. Isso é o que você pensa. Você tá totalmente enganado. Não, eu penso em coisa muito melhor que isso. Mas enfim, vou meter o pé. Tchau, tchau. Boa sorte. Vocês vão precisar. Então seguimos mais 10 minutos dentro daquele quarto. E mesmo que a gente ficasse calado e quieto, as risadas sempre apareciam, mais cedo ou mais tarde. E dado o fato que a gente tava num clima muito tenso de quem iria vencer, a tensão só aumentou e a gente começou a brigar. Desistam, pessoal. Não tem como sair daqui. É melhor vocês meterem o pé. Sabe o que eu acho, mano? Eu acho que você é um pangaré. É isso que eu acho. Pronto, falei. Seu pangaré. Olha só quem fala. A imitação de astronauta. O quê? Ei, tira o que disse agora mesmo. Eu sou certificado como astronauta pelo Comando Estelar. Blé, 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 blé. Conta outra, vai. Eu não vou ficar aqui parado ouvindo esses absurdos. Eu tô fora. Boa sorte aí, Problems. Você vai precisar, viu? Tô indo fora. O quê? Espera aí, Zoom. Você não pode ir ainda. Deixa ele logo. Sim, Mel. Eu quero muito sair daqui. Mas eu também me preocupo muito de como estão meus amigos. Eu gosto muito do Zoom e de você também, Mel. O que eu mais queria, na verdade, não era sair. Era que todos nós pudéssemos ficar bem. Eu não quero mais brigar com você, não. Vamos deixar isso de lado e encarar seja o que for juntos. A união da nossa amizade sempre fez a força. Sempre foi nossa principal arma. Por que ela não seria
sempre agora. Ai, nossa, você tem razão, Promise. Eu não sei o que deu em mim esses dias. Mas sabe que eu gosto muito de vocês. Eu não quero me separar de vocês. Desculpa. Tá tudo bem, Mel. A gente vai sair dessa. A gente sempre vai dar um jeito junto. Isso foi tão lindo. Esse tipo de amizade não pode ficar presa no circo digital. Eu acho que vocês três merecem ir embora juntos. O quê? Sério mesmo? Você faria isso por nós, senhor? Claro que não. Tô só brincando. Nem eu sei como sair daqui. O quê? Nem você? Sim. Infelizmente, o circo digital é e sempre será eterno. Ah, finalmente te encontrei, fi. Vem logo que você tem que lavar a louça. Pera aqui, mamãe? Vem logo, fi. Pronto, agora vai lavar a louça de vocês, Melzinho e Zunzinho. Aceitam suco, um biscoito? É... Sim ou não? É, claro, senhor. Claro. Eu, sinceramente, não tô entendendo mais nada, mano. Mas então é isso, gente. Tchau. Sejam bem-vindos ao espetáculo da Turma do Problems. E esse espetáculo vai acontecer na vida real. Com muitas luzes e efeitos especiais por toda a parte. Mais de 7 músicas da turma que vocês já conhecem. Esse é o show mais impressionante que eu já vi na minha vida, cara. Nós fizemos o melhor show do mundo pra vocês, então não deixe seu filho de fora dessa. E venha pro nosso show!